turminha para ser Kids, tudo bem? Hoje nós vamos fazer números com massinha de modelar. Veio a cor amarela. A cor laranja. E também a cor azul. Veio os nossos números e esse rolinho aqui. Ah, não esquece de deixar o seu like que a tia faz mais vídeos como esse, ok? Obrigada! Agora vamos começar a fazer os nossos números. Vamos fazer alguns números usando a cor amarela, a cor azul e a cor laranja. Acho que está faltando algum número. Vamos ver quais números temos aqui? Aqui nós temos o número 1, o 4 e o 7, todos com a cor amarela. E com a cor azul? Temos o 2, o 5 e o 8. E na cor laranja, temos o 3, o 6 e o 9. Ué, a gente não ia fazer de 1 a 10? Então, tá faltando o número. Isso aí, está faltando o número 10. E aqui ele está. Vamos organizar os nossos números? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E por hoje é só, pessoal. Eu me diverti muito fazendo esses números com vocês. Até a próxima. Tchau!